Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui em Canoas, na Avenida J. Renner, que você pode ver a sala e cozinha integrados, porta de acesso ao imóvel, imóvel muito bem conservado, toda pintura nova. Aqui na parte da cozinha temos espera para pia, espera para geladeira, espera para o fogão aqui com gás central. Aqui o suga, área de serviço com tanque, espera para a máquina de lavar. Essa é a vista do condomínio, muito próximo aqui ao Canoas Park Shopping. Olha só em outro ângulo para vocês verem. Muito bem localizado, com comércio, posto combustível, farmácia. Aqui é o primeiro dormitório, total são dois dormitórios. Então temos aqui o primeiro dormitório. Você pode ver que o imóvel é bem iluminado, bem ventilado também. Segundo dormitório. Olha só, piso muito bem conservado também, pintura. No banheiro temos a pia, sanitário, box de vidro e espera para chuveiro elétrico. Então é isso aí, se você gostou desse imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.